Muito eu bom. Sou italiano. Pelo nome dele é italiano. Giuseppe. Giuseppe. Muito bom, parabéns. Gostaram? A mãe dele é brasileira e ele é italiano, o pai dele. Esse é o pai dele, ó. Hã? Viu lá a mãe dele, ó. Quer falar português? Quer falar português com ele? Hã? Ai, come on, fala português com ele. Girls. Antes, parabéns. Vocês gostaram muito ou pouco? Tem que dizer pra eles. His parents are, he's like an international and his parents are Polish. But that's not it. Right now, and then I was saying it was really.